com o Daniel, né? Isso, Daniel. Daniel Acúndio. Acúndio. Chileno. É, eu sou do Chile, mas moro muito tempo no Brasil. No Brasil, né? Independente do São Paulo. Sem problema. Um documentário que foi passado há pouco aqui no Ciraema, aqui, que eu chamo de Sonesme, Brasilesme e outras agregações que mexem com a parte do meio ambiente. E assistimos esse filme que está em cartaz. Teve em cartaz, já saiu até ontem. O nome dele? O Verde está do outro lado, Os Donos d'Água. Quer dizer, foi uma dupla. Filmagem, Brasil e Chile. É, no documentário a gente faz uma relação entre o que aconteceu no Chile na privatização de água faz mais de 30 anos, faz 40 anos já. É, na ditadura de Pinochet, a constituição privatizou a água. E hoje a gente tem as consequências. Mas ainda com a questão da mudança climática, já não tem a mesma quantia de água que tinha há 10 anos atrás, então a questão chegou a uma crise profunda mesmo. De, rios secos, rios de pedra, como se vê no documentário. E aqui no Brasil, a gente faz a Correntina, que é no oeste da Bahia, onde chamada assim Caixa de Água do Brasil, onde nascem outros dos principais rios brasileiros, e onde a gente vê uma situação onde as nascentes dos rios estão secando. Então, por várias causas, uma entre elas, a chegada das grandes facetas do solo, a gente sabe que eles acordam da produção de soja sem ter nas fazendas legais e fazendas que foram filadas também. Aí outro problema que aprofunda mais ainda o problema. Mas tem, em algumas nascentes já tem 15, 20, 25 quilômetros de e já não sai água. Então isso vai afetar, né, a produção de água até os rios. Foi muito oportuno que eu vi. Vem ser como alerta, ainda mais com essa mudança agora de governo, que não está preocupado com o meio ambiente e essa avalanche agora de privatização da água, né? É, em termos do valor financeiro, quer dizer, jogando a toca de caixa para a iniciativa privada, quer dizer, não está preocupado se a população carente vai passar por um problema. Eu acho que só resta parabenizar pelo seu trabalho. Obrigado. Eu gostaria de fazer um convite para vocês que estão no tema, já o filme está à disposição para fazer essas instituições fechadas mesmo, porque ainda não tem autorização da produtora para fazer uma situação mais pública, mas a gente vai fazer um trabalho, porque nosso objetivo é chegar à cumbre do clima no Chile para fazer o nascimento de Chile, porque a gente está organizando sessões aqui no Brasil e no Chile também, para a gente tentar apresentar o filme na COP25 da Comissão do Chile. Então, coloque-se em contato comigo e a gente organiza uma sessão na nossa região. Entende? Tá bom? Muito obrigado pela sua presença.